Na prática clínica, a mirtazapina é um antidepressivo importante no tratamento do transtorno depressivo maior. Além disso, há relatos do seu uso na hiperêmese gravídica e na insônia. O objetivo desse estudo aqui apresentado foi investigar a associação entre a exposição à mirtazapina na gravidez e o risco de resultados adversos específicos para a gestante ou para o seu bebê. Foi um bom estudo de coorte baseado em registro, incluindo todas as gestações identificadas na Dinamarca de 1997 até 2016. As gestações expostas à mirtazapina foram comparadas com gestações não expostas a esse medicamento em uma proporção de 1 para 4, pareada de acordo com os scores de propensão. Os desfechos pesquisados foram malformações congênitas maiores, analisadas usando modelos log binominais, e aborto espontâneo, natimorto e morte neonatal, analisados usando regressão de risco proporcional de Cox. Aguarde para saber dos resultados. A partir de uma população fonte de mais de 1,5 milhão de gestações, a coorte pareada por score de propensão incluiu cerca de 4.500 gravidezes. Dentre elas, 895 expostos à mirtazapina na análise de malformações congênitas maiores. As análises de aborto espontâneo incluíram 1.900 expostos à mirtazapina e, para análise de natimortos, foram incluídas 1.945 expostos à mirtazapina. Para mortes neonatais, quase 900 expostas à mirtazapina. 3,5% das crianças foram diagnosticadas com malformação congênita maior entre as expostas à mirtazapina, em comparação com 4,3% entre as gestações não expostas. Deu um odds ratio de 0,81. O aborto espontâneo ocorreu em 12,5% das gestações expostas, em comparações com 12,3% das gestações não expostas. As análises não revelaram risco aumentado de natimorto nem de morte neonatal. Conclui-se então, a partir dos dados desse extenso estudo de registro dinamarquês, que a exposição à mirtazapina na gravidez não foi associada a malformações congênitas maiores, nem a abortamento espontâneo, nem a natimorto, nem a morte neonatal. Para estas variáveis, a mirtazapina parece ser segura durante a gravidez.